you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen, I said you must be the love of my life. E aí, meu povo, tudo bem com vocês, tudinho? Espero que sim. Aqui, graças a Deus, tá todo mundo 100%. Hoje, eu e Mo veio aqui na cidade fazer uma comprinha, gente. Lá em casa, as coisas acabou tudo, sabe? Ainda veio fazer uma compra aqui. Uma compra pro mês, né, gente? E tão parada aqui na porta da caixa, aonde ele saca o pagamento do nosso mês, né? E é isso, meus amores. Vamos pegar o dinheirinho aqui, vamos passar lá no mercado, fazer compra. Hoje o Ícaro não veio com nós, ele ficou lá em casa para tratar dos peixes, molhar as plantas, porque na parte da manhã eu não consegui molhar as plantas lá. E aí ele ficou para fazer esse serviço, enquanto eu e Mo vim aqui na cidade resolver as coisas, né? Porque hoje foi bem corrida a parte da manhã, então hoje eu nem gravei vídeo na parte da manhã para vocês, estou gravando agora, que eu vou vlogar para vocês agora a nossa tarde aqui na cidade. O que nós for fazendo por aqui eu compartilho com vocês, tá? E é isso, simbora para mais um vídeo. Essa aqui é a caixa da minha cidade, ó. Fica num lugarzinho bem mais isolado, gente. O Mo tá lá dentro, tô aqui no carro esperando ele. Estamos aqui na porta da borracharia. Viemos aqui colocar um pneu no carro, porque furou e não presta mais, sabe? Pra remendar, já remendou muito, aí tem que colocar outro pneu. Deu certo lá, amor? Colocar o carro aqui dentro. Pode descer? Coloca um pouquinho aí, agora gelada. Bebendo água, pra beber um café que tá bem ali. Ó. Vai. Tá bom. Meus amores, deu tudo certo lá na oficina. Resolvemos um problema do pneu do carro. Agora nós vamos ver se acha umas mudinhas prontas de alface num viveiro que tem aqui na cidade. E aí eu vou ver se eu compartilho com vocês. Se tiver, eu vou mostrar pra vocês. Tanto que lá é bonito. Dá vontade de comprar todas as plantas que tem lá. Você quer ver aqui não? Você tem? Aqui tem que ser encomenda, amor. Aí tem um lugarzinho aqui, ó. Nós tá passando. Tem que ser encomenda. Aí eu vou mostrar pra vocês por lá. E é nesse aqui, ó. Olha que linda. Dessa primavera. Pendente. Olha, perfeita. Aqui tem algumas vasinhas, saquinho, algumas plantinhas. Olha as pimentas, amor, artificial. Olha que linda. Linda. Olha aqui, amor.
Ó, tem até uma abelha aqui, ó. Gente, olha aqui a azaleia contorcida. Nunca tinha visto, primeira vez. Olha. Dá vontade de vir comprar todas as plantinhas, né? Olha aqui, gente, que perfeição essa cascata. Aí tem um mijolinho. Olha que lindo. Amei. Passaria o dia aqui escutando esse barulhinho. E aqui é um viveiro. Gente, até achamos a alface, a bandeja da alface, só porque duas coisas. Tava muito cara, R$90 a bandeja com quantas mudas? 100 mudas? 100. 100 mudas, R$90, 100 mudas de alface, eu achei um absurdo. E tava toda murcha. E aí eu não comprei não, gente. Porque R$90, na outra cidade que a gente vai, chama Jaraguá, quando a gente vai fazer horta, às vezes a gente vai lá para buscar algumas mudinhas, né? É, lá é R$20 uma bandeja com 200 mudas, então não compensa, entendeu? Não, aí nós não comprou não. Nós vai agora lá pro mercado agora, estamos descendo lá pro mercado, fazer as comprinhas e bora para casa. Chegamos aqui, gente, ó, no supermercado. Aí já peguei aqui a ração dos gatos, peguei um pacotinho. Ó, vou pegar aqui o café. O café tem esse aqui, ó, rancheiro. Esse é ótimo, gente. R$10,99, mas eu vou pegar esse aqui, ó, que é o doce. Ele tá R$7,99. Então, eu vou pegar, acho que uns 9 pacotes dele. 3, 6... Nove. Antes eu usava esse, ó, que é o Pingo de Ouro, mas ele subiu bastante, ó. Agora ele tá R$9, né? R$8,99. Ó, o grande. Esse aqui é o lado dos café. Arroz cristal, tá esse aqui, ó, parborizado, né? Ele tá R$35. Arroz deu uma baixada. Aí tem esse aqui de R$32, tem o sol de R$28, pureza R$31, R$29, R$26, R$24, entendeu? Aí eu vou pegar o sol, tá R$28. Peguei um carrinho bem grande, que aí cabe bastante. Peguei 4 pacotes de 5 quilos. Aqui tem o sal também, ó. Tem esse de R$1,99, R$2,50, R$3,75. Eu vou nesse aqui, pegar um pacote. Aí aqui já é os feijão. Tem o feijão preto. Ele tá R$9,79. Tem esse aqui que eu nunca comi ele, ó. É um feijão vermelho, né? Meio roxo, sei lá. Liguei o flash aqui pra ficar melhor pra vocês verem. Tá R$11,49. Esse aqui também R$11,15. Rende bem. Olha, uns grão bem graúdo, né? Tem esse feijão branco, que eu nunca vi também. Você já comeu esse feijão branco? Nunca tinha visto. Peguei 9. Pagou lá? Aqui tá esse aqui que eu vou levar, ó. 7,10. É os que eu vou levar. Ou esse ou esse. Mô, qual que você prefere? Um dos dois? Melhor. Ou foi melhor. Foi melhor aqui lá. 11,49. É porque você não é acostumado a esse aqui. Eu gosto goiano. Eu levo goiano. Então pega aí 5 pacotes. Tem esse aqui de 6 e pouquinho também, ó. Favorito. Oh. Parece bem inteirinho. É. Hã? Tem um pacote inteiro. Tem um só, amor. Mas eu, lá em casa não é como feijão demais, ó. 11 e pouquinho, 9 e pouquinho. Ó, esse aqui é bom também, esse cristal, ó. É, pega essa aqui, ó, R$7,79. Ah, não, essa mesmo, R$7,69. Ó, R$7,69, aquela ali R$7,79. Eu sempre vou nos mais baratinho. E eu gosto de comprar assim, ó, gente, ó. De pacotinho. Você pegou quantos? 3. Vou pegar mais um, porque lá em casa faz muita receita. Pode pegar 5 litros. Parece que esse aqui tá vazando. Ó, tá não? Aqui, ó, 3, 4, 5. Eu pego 2,
você leva 3. Fofinho. Vou pegar uma cartela dessa de ovo aqui, da pequena, gente. Eu não sei. Deixa eu ver aqui o valor dela. Tá? R$8,40. Da grande, tá. Cartela de 30 unidades, R$23,75. Aí vou colocar aqui assim, ó. Tem que ter cuidado, né? Pra não quebrar. Verdura, tá bem fraquinho de verdura aqui hoje, ó. Os tomates bem verde. Aí eu vou ver se eu ainda acho uma frutaria. Gente, eu já ia esquecendo aqui, ó. Vou comprar um quilo de polvilho. Esse tá R$13,49, ó. Esse aqui é daquele mais granulado. Hã? R$31. É bom, é pra você trabalhar, se tá precisando. E esse verdinho aí? Deixa eu ver esse aí. Ah, esse aí você tem um, hein? E esse é... Ah, esse aí é que é melhor, ó. Que ele é mais durinho em cima, assim, ó. Do que só esse, ó. Vou pegar o flocão de milho. Ó, vou pegar uns 2 pacotes. Ó, vou pegar 3 pacotes. Lá em casa tem mais um. Nós usa bastante. Fazer bolo. Aqui eu vou pegar um pacote de fubá. Ah, esse aqui tá mais barato. Ui, vou pegar só um. Ah, tem que pegar um trigo. Pega um pacote de farinha de trigo lá pra mim. Lá em casa tem mais um. Vou pegar aqui o alho, gente. Tá R$7,99, ó. 6 cabecinhas. É, talvez eu leve um tempero. Um tempero desse aqui, ó. Pra ajudar. R$13,49. Amor, R$13,49. Será que leva esse? Gente, eu tirei o fresh pra vocês ficarem vendo melhor os precinhos. Vou pegar um safrão e 2 sachêzinhos aqui de sazon. Pegar uma buchinha dessa aqui que a minha coisou. Vai, puxa aí. Pega um colino do grande. Do grande aí, R$6,39. Esse aqui, ó. Colgate tá R$8,00. Tem esses daqui que são os bons, né? Caro de doer. Mô, vai levar um palito? R$0,75. Papel higiênico, eu vou levar um desse, porque lá em casa tem um de 4 rolos cheio. R$5,65. Mas tem eles mais maior, mais caro. Hã? 5 dá. Vou pegar aqui boa também. Você pega uma dessa grande aqui, ó. R$7,39. Põe no cantinho. Pega 2 aí, que aí eu vou levar uma lá pra casa. Aí tem que olhar se tem... Mô, comprar uma vermelha pra nossa casa. Ó. R$5,40. Depois eu pego. Deixa aí, depois eu pego. Você comprou o xadrez, né? Eu não sei. Guarda a cera, depois vê o xadrez. Essa aí não é boa. Boa é essa daqui, ó. Que joia. Que essa aqui que é boa, ó, pra encerar o chão da cozinha, ó, cera pasta. Sim, ela tá R$20. É um desse que dá pra casa nossa, é do primo. Dá não. Só tá na área, mano. Não, mas a área gasta 1 litro. Aí tem os detergentes de R$2,85, tem esse aqui de R$1,80, mas eu não gosto desse aqui, ó. Eu não acho que ele é bom, não, eu gosto desse. Aqui, ó, pega um roxinho. Gosto colorido. Põe ele. Vou levar uma caixa dessa aqui, ó. Ele é 1,5 kg, né? Tixan. Ele tá 21. Eu ia levar o brilhante. Pode colocar lá. Eu ia levar o brilhante, mas ele tá 23, ó. Mas ele é bom também, pra limpar a roupa. Bom levar um pacotão grande desse. 43, hein? Ah, mano. Vou levar esse condicionador aqui, ó. Palmolive. E esse shampoo. O shampoo tá... R$9,69, tá vendo? O Palmolive. Aí vou levar o shampoo e o condicionador. Esses daqui tá muito caro, ó. 23, 24.
14, 25, 12. Meus amores, acabei de chegar em casa agora, graças a Deus, chegamos bem. No meio do caminho, gente, tinha um rapaz com o carro estragado. Aí, moço, só deixou o nosso carro aqui, pegou a moto do carro, subiu lá pra estrada pra acudir o rapaz. Tava com duas crianças pequenas dentro do carro, sabe? E ele foi ajudar o rapaz a arrumar, levou uma bomba e tal, pra o rapaz acabar de chegar na cidade. Enquanto isso, eu desci as compras mais os meninos, ó. Tá aqui todas as compras, eu vou mostrar tudo passo a passo aqui pra vocês, de tudo que nós comprou, quanto que ficou, vocês têm uma noção por aí. Então, bora lá. Vamos começar por aqui, ó. Eu comprei, gente, 4 pacotes de açúcar de 2 quilos. Aí vocês vão dizer que é um consumo muito grande de açúcar. Sim, gente, mas aqui em casa eu faço muito bolo, quase todos os dias. E vocês sabem que bolo gasta bastante açúcar, né? Então, é pro mês todo, né? E até, às vezes, até passa do mês, igual sobrou meio pacote de 2 quilos aqui do mês passado, de açúcar. Aí eu comprei 9 pacotes de café, aqui tem 2 e aqui tem o restante. Comprei também, vocês viram, né, a cartelinha de alho, foi R$8. Como eu comprar aqueles outros bastante temperinho variado, igual os que eu ganhei, praticamente acabou tudo. Aí eu comprei 2 pacotinhos de Sazon, que ajuda nos temperos, né, gente? Não fica tão caro como eu comprar vários vidrinhos, tipo desses daqui que tá saindo R$4,90, né? R$5 cada vidrinho desse aqui, ó, é de tempero. Então, eu comprei 2 pacotinhos Sazon, comprei uma cartela de ovo pra ajudar aqui nas receitas, porque aqui em casa tem dia que a galinha bota, outro dia não. Então, comprei uma cartela dessa aqui de uma dúzia de ovo. Comprei aqui, ó, essa bolacha aqui, que ela é maravilhosa. Os meninos aqui em casa amam. Comprei essa outra aqui de leite também, de maizena. E essa aqui, ela é meio doce, meio salgadinha, sabe? Mas ela é muito boa pra tomar com café de manhã. Comprei esse tempero pronto aqui também, ó, do Campeão. Ele é muito bom, ele foi R$13,50. Comprei um de extrato de tomate também. Eu gosto desse aqui, gente, ó, eu acho ele muito bom, ele rende bastante. Comprei aqui também um vidrinho de azeitona, do pequeno copinho de azeitona. O açafrão já tinha mostrado pra vocês, né? Aqui eu comprei um Nescau, desse vidro grande aqui. Ele é de 370, né, grama. Acho que é uma coisa assim. Ó, comprei esse aqui, ó. Ele foi quase R$10. Aqui eu comprei 2 sachês de R$2,49 de maionese. Que eu tenho um vidrinho aí, eu despejo, sai mais barato. Aí eu comprei dessa marca aqui da Dicel, que ela aqui ela tá saindo mais barata. Comprei isso aqui porque os meninos amam, gente, tomar mingau à noite, né? Quando a gente compra leite de vaca, aí eles gostam, sabe, de fazer mingau com maizena. Aqui é o amido de milho, mesma coisa, né? Ai, ai. Aqui tem um ketchup, porque eu tô programando fazer um pastel, que eu comprei uma massa. Era pra me fazer agora à noite, só porque nós vai deixar pra fazer amanhã. Comprei 2 caixinhas de creme de leite. Leite condensado eu não comprei, porque a seguidora já tinha dado leite condensado, né? Então, tem 2 latas de leite condensado na geladeira. Aqui eu comprei uma margarina, né? Ela foi R$6,79. Comprei essa aqui, ó. É desse tamanho. Ela é média, ela não é tão grande. Pra cá, gente. Vou tirar aqui os cafés do rumo. Pra cá eu comprei 2 macarrão. Desse fininho, sabe? Espaguete, né? E comprei um desse. Deixa eu tirar ele aqui. Comprei um desse aqui colorido pra fazer sopa. Aqui eu comprei alguns pacotinhos de suco, né? Deu certo, amor, lá com o rapaz? Tem que levar um pneu pra ele lá. Tem que levar um pneu? Como assim? Não deve estar no pneu pra ele, não enche, não. Não enche, não? Acabou com a bomba. Nossa. Aqui, gente, ó, tem uns pacotinhos de suco, foi um desse Tang, e eu comprei dois Tang, e desse de 2 litros foi 1, 2, 3, 4. Então, 6 pacotinhos de suco. Um pacote de farinha, da Fina, né, que aqui em casa todo mundo gosta, principalmente quando faz costela,
colocar no caldinho da costela. Comprei um pacote de fubá, né? Esse fubá fininho aqui, ó, que eu amo fazer bolo com ele. Ele é bem baratinho, gente. Esse aqui foi R$1,70 e pouco, parece. Acho que não custou nem R$2. E isso dá um bolo maravilhoso. Dá tanta receitinha gostosa, gente. Fubá e tem mil e uma utilidade. Aqui, gente, como não tá tendo leite aqui na roça, né? Então eu comprei em pó. Que pra mim sai mais vantagem do que comprar o de caixinha. Além do que caixinha, acho que faz muito mal também, né? Aí eu comprei esse leite em pó aqui, ó. Foi R$10 cada pacotinho. De 400 gramas, foi R$20 esses dois aqui, ó. Aqui eu comprei um refri, né, que é era pra ser uma noite de pastel agora, né, mas tá ficando tarde, não vai dar certo. Refrigerante, gente, a gente só compra quando vai comer alguma coisa diferente, assim, sabe? Mas a gente não compra refrigerante direto, não. Aqui tem a massa do pastel, né? Vem até bastante massinha, tá vendo? Bem grossinha aqui de massinha, de pastel. É, aqui eu comprei um pacote de farinha de trigo, né? É, pros bolos, pras coisas também, né, gente? Porque precisa. Senão a gente tem que ir na cidade comprar e vocês já viu o preço que tá tudo, né? Aqui eu comprei 5 pacotes de feijão, porque nós consome bastante feijão. Todo mundo aqui ama feijão. Aí eu comprei esses molhozinhos prontos aqui de pizza também, que aí fazer um estrogonofe, né, com peitinho de frango, ou colocar na sopa também, é muito gostoso, é muito bom de colocar no macarrão, né. Aqui eu comprei 5 litros de óleo, aqui eu comprei 3 pacotes de flocão, aí eu não comprei pó royal, porque eu já tinha pó royal aqui, então não comprei. Comprei 4 pacotes de arroz, é uma coisa que nós consome bastante aqui também, é arroz, né, que trabalho bruto, braçal, então aqui o povo aqui é bom de garfo, né, um arrozinho com feijão, é muito bom. Do lado de cá, gente, eu comprei 5 sabonetes, né, cada um, foi o meu que pegou, então cada um é de um jeito, ou não? Não, é só as embalagens que é diferente. Aí eu nem sei que sabonete que é esse, vai ser a primeira vez que eu vou usar, porque eu compro daquele Lux ou Palmolive, sabe? Esses mais baratinhos mesmo, ó. Comprei aqui também 4 Presto Barba, um Bombril, né, um pacote de Bombril, uma buchinha, que a minha tá passando de hora de ser trocada, o saco de ração dos Tim, né, dos gatinhos. Comprei, eu sempre compro na casa de fazendeiro, gente, só porque eu tava lá no centro da cidade, eu esqueci, aí quando chegou no mercado que eu lembrei, aí eu peguei lá no mercado mesmo, essa raçãozinha aqui, ó. Comprei uma caixa de Colino da Grande, né, uma caixa de sabão em pó da Grande também, 2 cera, uma dessas cera que é lá pra casa dos patrão, né, que eu vou levar pra lá pra encerar a área, que eu vou fazer uma faxina lá. Comprei um desinfetante, comprei um papel higiênico, eu tinha mostrado pra vocês no mercado, que boa, 2 detergentes, e o creme, né, shampoo e condicionador Palmolive. E agora a gente vai passar pra parte das verduras e das carnes, né, fruta, verdura, tô misturado aqui. Ó, eu comprei aqui maçã, essa quantidade aqui de maçã. Aqui eu comprei tomate, o tomate tava muito ruim, gente, muito pequenininho. Aí isso aqui foi escolhido a dedo mesmo, pra salvar. Aí comprei batatinha, que isso ajuda na misturinha, né, do dia a dia. Comprei cebola de cabeça, que nós amamos cebola de cabeça na carne. É, comprei um repolho pequenininho, uma cabecinha de repolho. Agora a carne, né? A carne, eu comprei 1 quilo de carne moída, acho que deu mais de 1 quilo, um pouquinho. Foi 1 quilo e pouquinho, ó. O quilo dela, gente, tava R$18,99. E só porque passou de 1 quilo, então ela saiu por R$20,47. Esse tanto aqui de carne moída. Aqui essa costela tava na promoção, ó. E foi R$52,74. Aqui é 4 quilos de costela. Aqui é a carne a 100. Deixa eu ver quantos quilos. Essa carne, gente, ela é uma carne de segunda. Aí, é uma carne de gado. É, muita seguidora pergunta, Rô, que carne é essa? É a carne de gado, ela se chama a 100.
Ela é uma carne que você mandar cortar ela, tipo assim, fazer umas fatias bem fininhas, tipo bife, aí você corta mais pequenininha ainda. Aí você, a hora que você for fritar ela, você não frita ela até torrar, você vai pingando uma aguinha, ela é uma carne de segunda, sabe? Mas se a gente souber fazer ela, ela fica molinha, ela fica gostosa de comer. Aqui, ó, foi R$64,70. Eu acho que foi uns... Deixa eu ver, o quilo dela foi 2,9 kg, quase 3 quilos que tem aqui. E o quilo dela saiu a R$21,90, R$22 o quilo. E deu R$64,74 a carne. E esse frango aqui, ui, xin, pisei no fubazinho, gente. Que ele fica em cima de mim, sabe? Ó, o frango, paguei nele R$26. Não é um frango grande, é um frango pequeno. É 2 quilos, né? Mas o que mais vem é gelo aqui dentro, né, gente? Mas tá bom. Aqui eu tô esquentando um arroz que eu fiz com linguiça. Mas não tem linguiça, não. É só o arroz mesmo, porque tá mais amarelinho. Aqui tem uma saladinha de tomate que eu acabei de picar. Fiz aqui umas bolinhas de carne. Feijãozinho aqui também tô esquentando. Já tá pronto. Falta só as bolinhas de carne aqui fritar. Dá oi. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? O Carlos é difícil aparecer aqui, né, gente? Culpado. Culpado demais. Vai jantar. A janta tá pronta, eu já tomei banho. Vou jantar agora. De uma enxaguada, né? Que eu tinha tomado banho pra ir pra cidade. É, falar pra vocês. A compra do mês, total, com as verduras, com a carne, com o básico que eu mostrei pra vocês, ficou por R$900. Bom? É, nós sumiu a notinha. Mas nós sabemos o valor que nós pagou lá, né, no açougue e no mercado. Então, tudo ficou por R$900. Aí, depois vocês comentem se vocês acham caro, se vocês acham barato. Gente, assim ficou meu pratinho, ó. Fiz essas bolinhas de carne aqui. Os meninos já tá tudo comendo, né, Ícaro? Tá gostoso? Demais. Mô tá aqui também. Carlos me servindo. Tá bom, bebê. E eu vou encerrar meu vídeo com vocês por aqui. Agora nós vamos jantar. E é isso, fica todo mundo com Deus, tá bom? Um beijo pra vocês tudinho, até o próximo vídeo, se Deus quiser, e tchau!